Beleza, galera? Estou aqui de volta com a sexta parte deste detonado de Fatal Frame 5. Fatal Frame 5, agora da missão número 5, capítulo número 5. Dessa vez, vamos estar voltando a jogar aqui com o protagonista Ren Oro e sua assistente Rui. Beleza? Vamos iniciar então. Capítulo 5, A Casa Velada. Então, o Ren hoje está aqui em seu escritório. Vamos estar pegando aqui alguns documentos. Aqui é o diário da Rui. Então, o Ren ele vai estar investigando o folclorista que morou lá na montanha, né? Então, ele vai contar com a ajuda aí da Rui. Então agora temos uma fita aí que vai estar mostrando aí alguma pista aí para o Ren Oro tentar descobrir uma coisa sobre esse ritual, o que aconteceu também na montanha Ikami. お邪魔します。中に入ってみたいと思います。人は住んでいないようです。 今、なんか音がした。本がいっぱいあります。 登ります。
Então, esse vídeo vocês viram aí, né? Que tenso, viu? Mostra uma pessoa desconhecida explorando e investigando uma mansão, o Atarai. Essa mansão é exatamente a casa do folclorista Kenri. Graças a isso, o Ren está aqui à procura sobre esse folclorista, ele que fazia investigações sobre esses rituais. Casa Velada. Essa é a Casa Velada, né? Casa do folclorista Kenri. Pausei a tradução. Telefonezinho tocando. Vambora daqui, ó. Tenta essa merda. Rojo desu. するんだ。結婚？お前が？ああ。ずいぶん急な話だな。おめでとう。それで相手は？俺が知ってる人。写真を見た時から。É, imagina você atender o telefone e uma voz misteriosa, né? Começar a falar, cara. Eu sou sendo tipo de pessoa que, assim, fosse comigo, eu desligaria na mesma hora, cara. Eu não consigo ficar ouvindo voz, fazer uma ameaça pra você, falando coisas estranhas, sem se identificar, né? Eu, hein? Sai pra lá, Satanás. Sakaki-san. 一緒に弔い写真を探していた方ですよね。行方が分からなくなった。生きていることが分かってほっとしました。Então, estamos aqui em frente ao Santuário das Bonecas com a Rui e o Ren. A Rui parece uma mulher meio masculina, né, cara? Não sei se é impressão minha, mas. Isso é de menos, né? Vamos então, vamos ter que investigar algumas coisas aqui. Vamos primeiro nessa porta. Tirar algumas fotos de criança. お兄ちゃんはお姉ちゃん。私は嘘つき。
私は。じゃあ遊ぼう。これがあなたの人形見。いえ、あなた自身が人形見になるの。Procure por Rui, ela sumiu. Como vimos a canhura, a gente por aqui, ó. A gente vai lá na caverna. Mas antes disso, vamos ter que encontrar a Rui. Pegar alguns itens também ali, documentos e procurar a Rui, né? Ela estará sempre no mesmo lugar. Ainda bem, né? Se fosse aleatório, seria meio complicado. Antes de vir por aqui, eu vou descer lá embaixo. Pegar algumas coisas. Deve andar nessa água. Vou pegar aqui esse espelho de pedra, né? Stormiro. Uma vida extra. É como se fosse um renascer, né? Ressurreição. Está ressuscitando. Aqui vai ter o filme mais forte de todos, né? O filme Zero. Filme Zero. Do outro lado ele vai estar o documento. Água sagrada. Quente todo HP. Aqui está. Três páginas. Então por aqui não adianta ir, porque tem como passar ali. Agora vamos lá. Vamos até dar Rui. É por aqui mesmo. Tem umas pirralhas aqui que é difícil de se pegar, cara. Tem que ser. Tem que ser bem rápido pra capturar a foto dela. Vamos aqui pra esquerda. Ah, é? Não abusa. Não abusa. Ó, a gente mira aqui, segura o botão de zoom, deixa eu botar pro 7 aqui. Pirralho mesmo. Queria me pegar, né? Ó, pra você ver. Então essa porta aqui estava trancada com a Yuri, mas eu não vou nela ainda. Aqui, ó, aqui. É, com a Yuri tinha alguma coisa aqui, né? Aqui por aqui. Tinha um item de cura ali.
Esse aqui não dá pra tirar foto, né? Só uma aparição. E aqui vai ter mais um documento. Santuário das Bonecas 4. Cara, uma boneca aqui. Aqui é pra você sair lá fora, né? Na floresta. Quando você dá a volta depois. Aqui vai ter um item de cura no Herb Medicine. Isso aí. Aqui é onde a gente atira mais... uma foto de uma pirralha. É, nem deu tempo, cara. Não dá porque demora pra carregar essa porcaria. Aí você não consegue capturá-la. Pé no saco, né? É, paciência. E como ela é rápida, né? É trollagem do jogo isso. Agora vamos por aquela porta que não tinha ido ainda. Que é essa aqui. Ah, tá dando pista, ela tá falando, né? Isso quer dizer que ela quer ser pega mesmo. Ah, a pirralha tá aqui. Aqui é a pirralhinha, agora você não escapa. Corre mesmo, pode correr. Se não tem jeito mesmo, né? Quando você faz isso, ó, um documento vai aparecer ali. Só que o seguinte, se você for até a Rui e achar ela, esse documento não será possível você pegar. Então você já vai até ele e pega. E volta aqui. Senão ele vai sumir. Isso aí. Ah, esse documento é quase que um documento secreto, né? Se você prosseguisse ali e não houvesse aqui, você não conseguiria pegar esse documento. Porque você ia encontrar a Rui e não ia estar mais ali. Ah, vai, a Rui vai estar aqui, ó. Você vai virar aqui. Olha lá, agora tá falando que a gente tem que ir lá até a caverna. Então vamos até ela.
É, por aqui agora dá pra ir, né? Dá pra... Ah, tanto faz, né? Esse caminho dá, dá também. Tem dois caminhos pra você ir. Mas aqui, ali, como é água, né? Vai demorar um pouco. É meio chato. Vamos voltar pra cá. Nem vou por ali, não. Vou pela floresta aqui, passo pro outro lado. Vou até pegar aqui um item de cura. Pessoas enforcadas aqui, cara. Suicídio atrás de suicídio, cara. Tá louco. Boneca que não acaba mais. Maluco. Muitas dessas bonecas acabam revivendo, né? Olha lá. Não deu tempo de pegar foto. O homem do caixote, ó. Pegar o filme 61. Ah, não deu nem tempo, velho. Maldito. Vem. É maldito. Vai, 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 vai. O problema é que demora pra carregar, velho. Cadê você, maldito? Morre. Como eu falei, eu não vou ver a morte dos fantasmas, né? Porque isso vai deixar com os vídeos ficam muito longos. Então, como eu já falei, depois que eu terminar o detonado, eu vou mostrar em um vídeo só a morte de todos os fantasmas. Complicado, cara. Demora pra carregar o filme. Aí se complica o negócio. Vamos até a caverna. Caverna do útero. Pega aqui a maga sagrada. Demo, wakatta desu. Ore ni
passar aqui. É, eu vim aqui com a Yuri, né? A Yuri encontrou a Haruka. A gente vai ter que verificar aqui. Tirar a foto. É o filme 7, lógico. Não, pera aí, aqui tem que segurar é o botão de zoom. Já esqueci já. A gente vai abrir aquela caixa e teremos uma surpresinha, né? Pera aí, deixa eu. Já tem 12 filmes 90 só. Bem pouco. Essa caixa aqui, ó. Olha só. O guardião. Ó, não tinha como, né? Não tinha como. Porque não tava carregada o filme. Pra trollar mesmo. Matar ele rapidinho. Filha da mãe. Vem de perto, pilantra. Peguei. Tá quase morrendo. Morreu. Já era. Vou estar dividindo esse capítulo em dois vídeos, senão vai ficar muito longo. Isso aqui eu precisava muito. Opa. Essa chave aqui, né, pra tá passando por ali. A gente usa aqui e já era. Aí vai dar um save ali, né, um checkpoint, aí eu continuo no próximo vídeo. A casa é mansão, né? Abandonada, que eu teria que vir. Vou pegar aqui esse filme. Filme 60. Calma. Deixa pro próximo vídeo. Vamos lá, volta. É o Kyozo, né? Deixa ele pra lá. É isso aí, galera. Então, vou encerrando aqui. Caramba, velho, tá encerrando o vídeo, que os aparece. Então, vou encerrando aqui a sexta parte deste detonado de Fatal Frame 5. Espero que vocês tenham curtido e estejam entendendo também tudo sobre o game. Agradeço a todos que assistiram aí. Eu conto com o like de vocês, compartilhamento. Se você ainda não é inscrito, tá chegando agora no canal, se inscreva aí e ative o sininho para ficar sempre atualizado nas postagens dos vídeos. Então, galera, até a próxima parte, a parte 7. E como eu sempre digo, fui!